aí galera, aqui estou eu Felipe Brasil Game e bem galera, como vocês viram aí hoje é a segunda edição da série Code News, né? Que é uma série aí que acho que vai fazer um sucesso no canal, ainda tem que crescer e tal, né? Mas é uma série bacana aí que é o seguinte: como vocês estão vendo aí, Core News, né? Tipo notícias de Code, tipo isso, que é o que? É uma série que Cachorro tá latindo aqui, mas é uma série que eu vou mandar novidades aí para vocês uh, do mundo de COD, sabe? DLCs, novidades do Call of Duty Ghosts, que é o novo Call of Duty, né? Que vai vir uh, e mais algumas notícias aí se eu puder. Uh, bem. Como. Bem, você deve estar estreando aí, né? Que eu tô postando esse vídeo dia 10. Sendo que eu falei que eu ia postar COD News dia 20. Mas é porque, bem, galera, se eu postasse COD News só dia 20, as notícias iam ficar muito desatualizadas. Tipo, uma notícia saiu dia 2 de agosto e eu vou postar dia 20 de agosto. Então, pô, eu ia postar uma notícia atrasada, fica ruim. Então eu vou postar o, o, o COD News, eu vou postar dia 10, dia 20 e dia 30. 10, 20 e 30, de todo mês, entendeu? Um, pelo menos por enquanto depois que lançar o, o Coffee Dury Ghosts eu não eu acho que eu não vou ter é, muita, muita frequência assim né para poder mandar mas beleza vamos começar aqui e como todos os COD, os Code News né vamos começar falando aqui sobre o Coffee Dury Ghosts né? e como sempre que a gente vai falar sobre Coffee Dury Ghosts vamos falar sobre a história e aí pronto agora tocou o musical, aqui mas não tá ouvindo deixa eu ver aqui peraí, deixa eu fazer um, um, um momento de silêncio não, dá pra ouvir não. Ah, até parou já. Sorte. Bem, uh, vamos começar falando sobre a história, né? E, e bem, galera, eu espero não gaguejar dessa vez. No vídeo, no Code News episódio, episódio 1, na primeira edição, eu gaguejei demais. E eu vou tentar não gaguejar dessa vez, né? Porque é um vídeo formativo, né? É um novo tipo de vídeo para mim. Eu nunca fiz um vídeo formativo. Então, bem, eu tô tentando fazer esse novo tipo de vídeo. E eu espero que dê certo, né? E bem, vamos lá. E sorte que a música já parou já. E bem, vamos lá, né? Uh, começando, vamos começando a falar sobre a história de Coffee Ghosts Novamente vamos falar um pouco sobre o cachorro, né? Que é que é um que é uma nova opção aí pro modo história, né? Tudo bem, você já deve estar tá cheio de ouvir falar tanto de cachorro, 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 cachorro. Mas bem, vamos lá, porque tem é só é só um pequeno artigo, tá, sobre o cachorro, né? Bem, ah, foi descoberto aí, né? Que a Infinity Short falou aí, que assim, ela simplesmente não chegou e inventou. Nossa, vamos fazer um cachorro. Nossa, vai bombar! Vamos fazer um cachorro, é bora, vamos fazer um cachorro no modo Não, ela não fez isso. Esse cachorro, essa história do cachorro, foi inspirada em uma história real. Sério, essa história do cachorro foi inspirada em uma história real. Quer ver? Vamos ver aqui o artigo aqui, ó. A inspiração para o mascote surgiu de uma história real sobre um cão da marinha norte-americana. Abre aspas. Fomos investigar sobre isso e descobrimos que as Seals têm cães e que eles têm um papel importantíssimo com os soldados o processo começou aí, falamos com um treinador que acabou virando o consultor técnico nosso, e quando capturamos o movimento do cão, utilizamos realmente um cachorro da Neve Seal, fecha aspas então, bem, isso não é bem sobre o jogo, né, só uma informação sobre a produção do jogo, e é bem legal né, porque tipo assim, para quem não sabe hoje em dia, os jogos não são simplesmente criados e pronto, o pessoal na produção, eles usam suporte tipo, eles pegam uma pessoa a pessoa bota uma roupa especial, e essa pessoa faz movimentos, que o computador o captura e depois eles usam esses movimentos que o computador capturou para fazer o personagem do jogo. O cachorro do Coffee Ghosts não foi diferente, foi a mesma coisa, só que obviamente usaram um cachorro. E o que foi. O que é bem bacana isso, né? Tipo, não foi simplesmente um cachorro normal. Foi um cachorro da Neve Seal. Um cachorro Neve Seal. Então, bem, não revela nada sobre o jogo, mas uma coisa bacana, né? Assim, Se a gente quiser uma informaçãozinha extra, é bem legal isso agora deixando de falar da produção vamos falar sobre o jogo mesmo né e a Infinity Ward é, bem antes de falar sobre isso né hum, pra, quer dizer para eu não confundir vocês né vamos começar falando é, assim do, com, do vamos do começo assim bem CoF of Duty Go, Call of Duty, né ele é um jogo né uma franquia aí de jogos de tiro jogos de guerra que é muito famosa tá no, por enquanto né ela tá no topo da lista de jogos de guerra né e bem Uh, eu não tô falando isso porque eu gosto de Call of Duty, eu não tô falando isso. Eu, tô, eu respeito todo mundo que gosta dos do jogos de tiro, tá? Eu gosto também. Eu ainda não cheguei. Tem algum jogo de tiro que eu ainda não cheguei a jogar, mas eu já joguei alguns e eu gosto de todos, tá? Eu não tô sendo fanboy aqui. Eu tô falando que ele tá no topo da lista, porque de acordo com várias estatísticas, ele tá no topo, entendeu? Se fosse, por exemplo, Battlefield ou Medal of Honor, eu falaria, entendeu? Eu só tô falando... Não me entendam mal, galera. Eu não tô sendo fanboy, só tô falando na, pela, de acordo com a internet. Mas, bem, seja como for. Ele, por enquanto, ele tá no topo, né? Da, da lista de melhores jogos de guerra. E, bem, tudo bem que muita gente gosta do multiplayer e não sei o quê, mas... O melhor de COD, né? Que infelizmente não é mais todo mundo que joga, mas o melhor de COD, que é assim, a essência dele é o modo história, entendeu? O modo história de code sempre foi o melhor. Uh, assim, tem em, na categoria de jogos de tiro, né? E bem, vamos... Assim, é o seguinte, vocês. Desde, desde o começo, quem pegou o COD do começo, ou pelo menos na metade do caminho, né? Sem, só soube que o modo história de código sempre foi assim, normal, sabe? Você só joga, cumpre os objetivos e... Termina, entendeu? Meio que acabou, zera e tal, e aperta os créditos, não sei o que vai. Beleza. O Coffee Duty Black Ops 2, ele trouxe uma inovação. Que foi o quê? Ele fez, ele fez um. escolhas, né? Por exemplo. Ele, ele botou uma opção de escolhas. Como por exemplo, aperte tal botão para matar tal cara. Ou então aperte tal botão para deixar o cara fugir. Seriam duas escolhas, né, que influenciaria na história do jogo. É tanto que o Coffee Duty Black Ops 2 ele tem quatro finais. Inclusive eu fiz os quatro. Mas bem, é, a Infinite Ward ela revelou que o Coffee Duty Ghosts ele vai ter um modo que vai ser parecido. Não vai ser bem escolhas, porque não é você que vai escolher. E sim vai ser meio que tipo o jogo vai ter Alguns finais diferentes, um modo de história diferente. Só que não vai ser por escolha, vai ser pela sua capacidade. Como assim? Digamos que é o seguinte: uh, Você. Assim, eu não sei de nada do modo de história, né? Mas eu só tô dando um exemplo. Você, por exemplo, tem, tem, tem um prédio que você tem que invadir para pegar um arquivo. Seu objetivo é pegar um arquivo dentro de um prédio. E aí você vai tentar pegar o arquivo, e aí vamos supor, é, tá, seu objetivo é pegar o um arquivo, se, se você pega o arquivo, beleza, você conseguiu fazer a sua missão, parabéns mas se você não consegue pegar o arquivo não vai dar mission fail simplesmente o arquivo simplesmente, simplesmente não vai dar mission fail, simplesmente você vai continuar a história, só que sem você ter pegou o arquivo. Então, você, o fato de você não pegar aquele arquivo vai influenciar e vai mudar. Tipo, se você pegou o arquivo, vai acontecer uma coisa. Se não pegou, vai acontecer outra. Então, não vai ser assim, tipo, ah, eu vou escolher, eu vou pegar. Ah, eu vou escolher, eu não vou pegar. Não, vai ser capacidade. Por que capacidade? Porque se você tiver a capacidade de conseguir pegar, você vai fazer um final. Mas se você não tiver capacidade suficiente e não conseguir pegar, vai ser outra história. Vai simplesmente mudar tudo, entendeu? Não se sabe muito, só você sabe isso, né? Mas. Bem, é uma coisa que eu acho que vai ser mais legal do que o fato de escolhas E que vai ser bacana, né, no, nesse novo tipo de modo história, né Eu espero que seja legal, né pra, Pelo menos pra mim, né, que sou um grande admirador de modo história Eu acho que vai ser bom Agora bem, vamos sair um pouco do modo história E vamos pro modo aí que é o que o pessoal mais joga aí Que é o multiplayer, né E, bem, primeiramente, né, é, vamos... Uh, é, vamos falar aqui, né? Primeiramente, antes de entrar mesmo no multiplayer, é o seguinte: A Infinity Ward, ela deixou vazar uma foto. Que é essa que vocês estão vendo aí. Peraí, ela vai aparecer. Pã! Apareceu. É, eu espero, né? Porque aí eu só vou fazer né, de, na hora de digitar Mas seja como for, essa imagem aí. Que ela deixou vazar, vocês podem ver que é um menu. É um menu do Coffee Tutori Ghosts. Entendeu? Pode ver ali que tem o Terra TR, a decoração do menu e tal. Só que não é o um menu normal, não é o um My Menu, menu principal, não. É um menu do multiplayer. Só que não seria o menu principal do multiplayer. Seria uma categoriazinha do menu do multiplayer. Isso aqui é me entende um submenu, tipo isso. E, bem, vocês podem estar tá vendo que esse menu deve ser é o um menu da categoria Squads. Né? Que tá aí. Pode, pode ver aí, tá escrito Squads. Aí tem ali online play, um depois tem uma categoria que não dá para ver porque tem um cadeadozinho, né? Tá bloqueada e tem o options e bem, o que já dá pra saber, né? É que é o seguinte, é, squads significa esquadrão. Então é isso leva a gente para gente uma expectativa que seja um modo co-op, certo? Certo? É, e tem muitos rumores que vai ser é, co-op, não sei o que O pessoal aí tá na dúvida Mas eu vou dizer para vocês aí, galera Que a Infinite Ward confirmou que vai ter um modo co-op Ela falou, hum, se eu não me engano, foi numa entrevista, não lembro de quem Mas ela falou que vai ter um modo co-op mesmo E bem... Hum, no Modern Warfare 2 e no Modern Warfare 3, a gente teve um modo co-op que foi o que? Foi o Special Ops, né? Que é um modo aí que o pessoal até que gostou, é legalzinho de jogar de vez em quando com os amigos e tals. O ruim é que só dá pra ir você e um amigo, só dá pra ir duas, dois players só. Mas seja como for... No Modern 2 e 3 teve o Special Ops. Agora, no Code Ghosts, não se sabe. Vai, a gente sabe que vai ter um modo co-op, mas a gente não sabe se vai ser um Special Ops, ou se vai ser um novo tipo de jogo, né? Ou até mesmo se vai ser um, um, modo, histó um modo história co-op, né? Que nem teve no World at War, no código 5 World at War, que tinha o um modo história co-op. Mas, bem, eu não posso oficiar nada, eu não, eu não, eu não tenho nada oficializado. Eu não tô confirmando, mas eu ouvi falar, eu vi rumores, né, eu ouvi falar que o modo que vai ter um modo co-op de modo história no Código Ghosts. Não se sabe se é verdade. O que se sabe é que vai ter um modo co-op. É o que a gente sabe por enquanto. Só vai ter um modo co-op, não se sabe como, mas vai ter um modo co-op. Bem, agora saindo do co-op e no literalmente pro multiplayer, né? Hum, bem, vocês devem saber que no modo história a gente vai a, a, a não se sabe qual vai ser o modo história mas sabe-se que o modo história vai ter a ligação com, com com companhias petrolíferas da América do Sul certo certo pois é mas o que acontece? Se, bem, todas as fases do multiplayer têm uma influência sobre o modo história, a não ser de DLC. Por exemplo, é, uma tal parte do modo história vira um mapa do multiplayer, entendeu? Alguns mapas são assim, outros não. Mas, seja como for, o que acontece? Se no modo história vai cair é, América do Sul, no multiplayer vai ter mapas da América do Sul e foi isso mesmo que a Infinity Ward confirmou a Infinity Ward ela confirmou aqui que a gente vai ter cinco mapas uh, vai ter entre cinco ou seis mapas não se sabe muito bem cinco ou seis mapas da da América do Sul e tem uma grande possibilidade de um desses mapas ser no Brasil sabe tipo Assim, voltar, né, pro meio que que nem eu fiz no MW2. Então, sim, vamos ter cinco ou seis mapas do no, na, am na América do Sul e um deles pode ser o um mapa no Brasil. Então, bem, é bem legal. É tanto que eu vou ler aqui, né, o o comentário aqui. Questionado sobre a possibilidade de uma fase no Brasil de Code Ghosts, Soares, que obviamente algum funcionário da Triarte, né, comentou... Abre aspas. Temos cinco a seis fases na América do Sul. Acho que teremos fases no Brasil, sim. Fecha aspas. O vice-presidente revelou também é, a possibilidade de o, o novo gamer ser o game ser traduzido em por para português, como aconteceu em Black Ops 2. Então, sim, primeiro de tudo, a gente já sabe que vai ter. Bom, quer, dizer, quer dizer, tem uma grande possibilidade de ter uma fase no Brasil. E sem ser isso, é como vocês acabaram de ver aí. Hum, Parece, né, que tem também uma grande possibilidade de Coffee Duty Ghosts ser traduzido em português, como aconteceu no Black Ops 2. Bem, eu espero que a dublagem seja melhor, né, porque hum, não foi muito boa a dublagem no Black Ops 2, na minha opinião. Tem muitas coisas que eles mudaram os nomes e tudo mais. Mas, bem, seja como for, é isso aí. E mais algumas, eu achei mais um quatro novidades, né, só que são meio que assim, digamos que... Um, pequenos tópicos, né? Pequenas novidades, pequenas que, se eu não me engano, que eu vi na internet foi a Microsoft que revelou. Um, primeiro de tudo, como de costume, as DLCs serão exclusivas para a Xbox One nos próximos primeiros meses. Então, bem, no Black Ops 2, as DLCs que eles mandavam era elas elas vinham primeiro para a Xbox e um mês depois para PC e PS3. No Call of Duty Ghosts não vai ser diferente. Vai ser, vai ser assim também. As DLCs vão ir para Xbox e um mês depois para outras plataformas. Uh, outra aqui. A nova Ingaine possui uma alta fidelidade de texturas. Que podem, por exemplo, criar, criar no. cicatrizes e machucados realísticos. Então, mais uma coisa, né, sobre o gráfico aí, tal, que, bem, ele vai a textura do gráfico vai ficar melhor, né? Dessa vez a gente vai poder ver cicatrizes na mão, machucados e, bem, eu acho que seria melhor ainda se o machucado aparecesse durante, não, não tipo você começou a fase e está machucado direto, não. Tipo, durante a fase, sabe? Tipo, se às vezes bater alguma coisa, você levar o um tiro e aparecer um machucado na mão. Eu acho que che chegaria a ficar mais realista, mais bacana. Uh, o o céu CEO, CEO, eu não sei o que, que é, né? Mas o céu da Activision chegou a dizer que esse Coffee dure será um dos maiores tanto para a franquia quanto para os jogos do, de console. Então bem, a Activision aí, né, tá falando aí que esse code ele vai superar muitos codes e bem de acordo com eles vai ser um dos maiores codes é, de todos os de todos os outros codes que já lançou. Eu não acredito nisso porque cada code está ficando pior. Mas pelo menos eu acho que esse vai ficar melhor que o Black Ops 2, pelo pelo amor de Deus, né Uh, o último tópico aqui. Você será acompanhado por um cachorro durante a história, provavelmente. Mas dessa vez é diferente. O cachorro fará parte do seu squad. E... É, aí o cachorro a gente já sabe, né? Então não precisa nem falar. Então, uh, é, então resumindo tudo: A gente vai. A gente, a, as DLCs vão ir primeiramente Para Xbox, é, Xbox 360 e Xbox One. né uh, Vai ter a Novinga ainda vai ter cicatrizes e tudo mais no personagem. E ah, de acordo com a Activision, esse Call of Duty vai ser um dos maiores do, de todos os codes que já teve aí. Bem, vamos ver o que vai sair aí, né? Hum, bem, agora hum, é isso aí. É, em tema de Coffee Ghosts. Essa parte do vídeo acaba, galera. E bem, novamente, né? Eu vou falando pra vocês que o Coffee Duty Ghosts vai lançar... Dia 5 de novembro para Xbox 360, PS3, PC, PS4 e Xbox One, né? E outra novidade que eu até esqueci de falar, galera. Agora, vai, dia 5 de novembro também, vai ser. vai lançar uma edição do Call of Duty Ghosts pra é, Wii U, né? Foi confirmada aí uma edição do Call of Duty Ghosts para Wii U. Um, e bem, galera. É, Quer dizer, desculpa a minha falha, que uh, eu esqueci de mais uma novidade aqui antes de terminar a coffee, de of Dury Ghosts. Um, tem outra coisa assim, não é bem sobre Coffee Dury. Isso não conta só Coffee Ghosts, conta todo Coffee Dury, entendeu? É o seguinte. Vocês sabem que o, tudo bem que quem faz o coffee, o coffee Dury é a Infinite Ward e a Triart. Mas quem é o, a, a empresa dona mesmo do Cafeteria Ghosts é a Activision, que se eu não me engano é a distribuidora, é a Activision. E o que acontece? Bem, uma empresa aí que, desculpa agora galera, mas eu não lembro o nome, ela era dona da Activision. E ela tava precisando vender porque ela tava cheia de dívida. Então ela tinha que vender a Activision, a, Activ é, a Activision Blizzard, a Activision Blizzard, porque tem duas Activision a normal e a Blizzard. A Blizzard ela, ela é responsável pelo é, World of Warcraft, que é um jogo muito famoso aí para PC, um RPG aí, né, MMO RPG, e também pelo Call of pelo Call of Duty. Entendeu? Eu falo Coffee Dury Ghosts. Pelo Coffee então A Blizzard é responsável pelo Coffee Duty, pelo World of Warcraft e muitos outros jogos. Mas o World of Warcraft e Coffee Dury é os, mais, os que mais levam lucro para ela, né? E bem, a, essa empresa aqui, desculpe de novo, galera. Mal não lembro o nome. Vi, lembrei, Vivendi, Vivendi, eu acho que era isso. Essa empresa chamada vivente ela tava, ela tava precisando vender, porque ela tava cheia de dívida. E, bem, muitas empresas como a Microsoft, uma empresa chinesa lá, e outras empresas estavam querendo comprar, né? Mas em vez disso, a Activision fez uma coisa que é muito... Que eu achei que ficou muito melhor. Em vez de. A empresa comprar a Activision, a Activision pagou pra Vivendi pra a Activision ser livre. Então agora a Activision ela não é mais de ninguém, ela é livre. Digamos que a Activision comprou a Activision Blizzard, tipo isso. Então a Activision é livre tecnicamente. Então dessa vez não tem mais aquela coisa de é, mandar pra aquela plataforma ou para aquela. Agora que a Activision é livre, ela pode mandar para a plataforma que ela quiser. Por isso que agora tem o, o, o Coffee Duty Ghosts, tem o EU, entendeu? Porque agora a Activision tá livre. A Activision pagou 8 milhões para a Vivendi para ficar livre e agora ela tá livre. Então, bem, agora sim, encerrei, né? E bem, então terminei, terminamos esse bloco, né? <laughs> o primeiro bloco aí da primeira edição do Code News, né? E bem, então é isso. O Coffee Dury Ghosts aí, ele vai lançar dia 5 de novembro para Xbox 360, PS3, e PC, é, ele vai também lançar para Xbox One, PS4 e, e Wii U. Só que Xbox One, PS4 e Wii U, eu a, ainda não se sabe se vai ser dia 5 de novembro, se vai ser um pouco antes ou um pouco depois. Mas seja como for, acho que vai ser tudo o mesmo dia. Mas é isso aí, galera. Vou deixar hum, algumas imagens aí e tal. Vazou algumas imagens novas aí, né? Ou então sei lá, eu vejo aí. Mas bem, até o próximo bloco aí que consegui, como sempre no próximo bloco eu vou falar sobre Black Ops 2. Então é isso aí galera, valeu e eu já ia falar fui ó tá então valeu e até depois. <laughs> bem galera voltamos aqui pro segundo bloco do Code News né e bem agora como tradição vamos falar sobre o Black ops 2 né como de costume tradição ó. como de costume vamos agora falar sobre black ops 2 e bem Black ops 2 não tem muito a falar né porque a DLC vende já foi lançada não tem muita coisa de novo mas tem algumas notícias hum, é algum um, notícias aí que são bem tenso né é o seguinte então vendo esse cara na imagem muito bem o nome desse cara é David von Der Haar ele é responsável pela categoria de assim, ele ele é responsável pelo Black Ops 2. Só que assim, ele ajuda em uma parte, uma partezinha aqui ou tá ali, mas ele é responsável pelo multiplayer de Black Ops 2. Ele é um dos, ele é um dos grandes nomes dos funcionários lá do Black Ops 2, é a Triart, né? Ele é responsável pela pelo multiplayer da Triart aí. E, bem, vocês devem saber que recentemente, né, recentemente não, mas não tem bem atrás, foi lançada uma atualização o Black Ops 2. E essa atualização, bem eu não sei muito bem tudo que mudou. Mas mudou é, o mapa aí que... Que, que mudou uma, uma coisinha ou outra em alguns mapas. Mudou o modo de tirar screenshots no Twitter. Né, porque estava tendo alguns bugs e tal. Estão, então mudaram. E eles mudaram três armas. Que foi o que? Um, mudaram. assim n Eles nerfaram a N94, a MSR e a balista, né? Que a MSR e a balista, você sabe que elas são armas bolt action, que são aquelas que você atira e depois faz um meio que, não é? Então, e esse tchic, tchic que faz, é, ele deixou um pouquinho mais lento, né? E também outra, algumas outras mudanças e tal. Mas bem, seja como for, né? Os usuários de sniper e até alguns outros jogadores que tem também aí no código Ghosts no, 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 no. O código mano e Bem, os jogadores de Black Ops 2 Eles não gostaram dessa atualização Eles não gostaram dessa atualização Muita gente odiou Muita gente, assim, sério Essa atualização não foi bem aceita Pelos fãs, entendeu? E o que aconteceu? Galera David Von Der Foi ameaçado De morte, cara David Von der Haar, esse cara que vocês estão vendo, foi ameaçado de morte, velho. Por causa da atualização. Os caras foram no Twitter e, e os caras ameaçou ele de morte, velho. Pô, cara. Isso é um. Tipo, chega a ser sério, tá ligado? Eu vou ler aqui o, o, o artigo para vocês. Tudo começou quando a TriArch lançou uma atualização para o jogo, que visava corrigir alguns problemas com a função que nos permite tirar screenshots, além de detalhes menores num dos mapas. Mas, junto com isso, eles resolveram fazer alguns ajustes em três armas do game. Modificações de frações de segundo na taxa de disparo. E tinham como in intuito deixar as partidas multiplayer mais balanceadas. Porém, a recepção por parte dos fãs foi a pior possível. Através de várias mensagens no Twitter, o diretor de design, David Vonderhaar, revelou que chegou a, re a receber ameaças de morte por causa das alterações. Bem, qual foram essas ameaças? Bem, eu não vou falar todas porque foram muitas. Mas. Bem, o pessoal aí, né, assim, geral, em geral, o pessoal falou que queria matar o David de Wunderhaar queimado, que era melhor ele não sair na rua, porque seria perigoso, que ele teria uma morte lenta e dolorosa, que não sei o que, não sei o que lá, mas, sério, foi feio. Eu não sei muito, assim, sobre as ameaças, nem né, sobre cada tipo, mas, tipo, ameaçaram de tudo quanto é tipo que vocês imaginarem. E, tipo, bem, eu vou dar a minha opinião, como também a opinião de vários amigos meus. Sério. Eu acho isso uma idiotice. Olha, porque tipo assim, tá, você não gostar de uma atualização, acontece. Você assim ficar com raiva do game, acontece. Mas cara, se você tá com raiva do game ou coisa assim, deixa de jogar o game ou então tenta jogar outro jogo e tals, mas velho, Tá, acontece gente, quando de escapar um xingamento pra trearte. Isso sempre acontece. Mas, mano, você ameaçar o cara de morte. Meu, isso é loucura. É biruta isso, cara. Porque, sério. Olha bem, o David von der Haar, Ele só queria melhorar o jogo. Tudo bem, ele não melhorou. Isso é sério. Deu um erro do caramba. Mas, cara, precisa ameaçar ele de morte, velho. E, não, falando sério. Tipo, cara. Ele tá só trabalhando. Ele tá fazendo o trabalho dele. Ele tá tentando deixar o jogo melhorado. Tudo bem que ele deu uma vacilada, mas em várias outras, em várias outras alterações estava de boa. Daqui a um tempo vai vir uma alteração aí que ele pode melhorar isso. Entendeu? O cara só tá trabalhando, ele tá tentando fazer, ele tá tentando fazer o máximo possível para os players se divertirem, entendeu? Ele tá tentando fazer o máximo que ele pode. É o trabalho dele. Agora o, os caras vai lá o, e começa a minha saída de morte, mano. Isso não é possível. Olha, eu não tô querendo se pagar a pau do David Vander. Mas eu só quero ver se ele. Se algum dia eles encontrassem o David Vander na rua. Um moleque aí. Ou qualquer moleque aí que xingou o David Vander na internet. Se algum dia se encontrasse tivesse de cara com o David Von der o que, que ia fazer? Quero ver o que, que ia fazer. Outra coisa, quanto? Oh, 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 oh. Sério. Apenas se concentre na minha voz. Olhem a frase que eu vou falar agora. Quanto você aposta que esses monte de gente que estava xingando o von de nesse momento estão jogando Bo2? Fala pra mim. Escrevam no comentário quantas pessoas vocês acham que estava xingando ele e deve estar tá jogando Bo2 nesse momento agora que vocês estão vendo o vídeo, nesse momento que eu estou fazendo, nesse momento que eu estou falando isso. Quanto vocês apostam? Meu, fala sério. O cara que quis levar aquilo para você diversão e vocês estão fazendo isso, ameaçando o cara de morte, cara, ameaçando o cara de morte, tirar uma vida. Meu, na moral, eu achei isso uma sacanagem. Uh, bem, então encerrando esse caso, é isso aí, galera. Uh, é, BO2 só teve isso, né? BO2 não tem muita novidade por enquanto. Oh, que não tem muita novidade, velho. Tu esqueci de te falar. Bem, eu vou deixar a imagem aí. Eu vou deixar aí, quer ver? A PAN apareceu aí, né? Sei que, Eu sei eu sei que eu sou muito ninja. Bem, vocês devem estar tá vendo esse negócio aí, Origens. Para quem não, não tá sabendo, deve estar tá falando: Felipe, que merda é essa? que Steve deve copiar Bem, é o seguinte: é, foi, foi mandado aí um teaser de uma nova talvez seja uma nova DLC, quer dizer uma uma nova DLC de Black Ops 2, que é o que? É, essa DLC a gente não tem muitas informações, não deu, não tem nenhum nome, acho que o nome vai ser Origens mesmo, não se sabe, mas a gente não tem muita informação sobre ela, nem nada. Mas bem, o que a gente pode saber é que parece que é bem é, tem rumores que essa DLC vai ser só de zombies, uma DLC dedicada apenas a zombies, e essa DLC vai trazer mapas, mapas clássicos, tipo, vão trazer de volta o Shangri-La, teve outro que eu não lembro, mas um deles é o Shangri-La, por exemplo, teve outro do BO2 também. Eu não sei se aqui no Order Totem, uma coisa assim, talvez até do World of War se vai ser lá. Então vai ser um mapa que vai trazer de volta eles, só que numa versão pro BO2. Eu acho que é bacana, ainda mais porque o BO2 multiplayer tá dando muito defeito, mas os zombies tá legal, e tipo assim, além disso, parece, né, tem rumores também, que pode ser que esse essa DLC mostre até hum, a história dos zombies, antes de começar a história dos zombies, antes do World at War, que é o código 5, World at War, então, tipo, pode ser que dessa vez, seja tipo bom aprender uma história, entendeu, tipo isso, porque o pessoal sabe que a história de, de zombies pode até tá clara, mas ela... Só por easter eggs easter eggs, easter, eggs, easter, eggs, easter eggs, easter eggs e nada, então acho que é, é, essa DLC ela vai trazer mesmo a história para players e eu acho que vai ser bem bacana. Bem, galera, eu queria deixar o trailer da, da dessa DLC uh, no, aí no vídeo mesmo, só que desculpa, galera, mas eu não posso. Tem direitos autorais, claro, os grandes, os grandes youtubers aí podem botar, mas eu não posso porque tem direitos autorais e meu vídeo pode ser proibido, então eu vou deixar. O link da. O link do, do trailer da DLC Na descrição do vídeo. Vou deixar aí pra vocês verem. Uh, e, bem, outra notícia também eu acabei esquecendo. Mas um pequeno comentário antes de acabar o vídeo. Dia 14. Hoje é dia 10, né? Eu tô fazendo dia 8 o vídeo. Mas aí deve ser... Quando vocês estão vendo, deve ser dia 10. Vou postar dia 10. Pois é. Dia 14 vai ser lançado o, o trailer do multiplayer do Coffee Duty Ghosts. Tá, galera? Então. Dia 14 aí, pesquisa no YouTube que já vai estar disponível o trailer do Coffee Ghosts. Uh, se eu não me engano, vai ser a meio-dia ou a meio-dia e 20, por aí. Que vai, é, em ponto aí que vai estar no YouTube. Mas então, é isso aí, galera. Uh, esse foi a segunda, essa foi a segunda edição do Coffee Duty Ghosts. Meu Deus! Essa é a segunda edição do COD News. Meu Deus do céu, eu tô com muito Coffee Ghosts na cabeça. Tô ansioso, né? Mas essa é a segunda edição. Do Cod News E essa foi né, a segunda edição do Cod News E bem galera, eu espero que vocês tenham gostado Esse vídeo, bem eu não, eu não fico pausando Eu não fico assim, fazendo tópico por tópico Tipo, falando um pouquinho uma parte Falando um pouquinho outra no Cod News Não, eu falo tudo de uma vez Minha, Tô quase sem voz aqui Mas Bem galera, é isso aí e, o Code News sempre dá muito trabalho para fazer Geralmente no mínimo dá umas meia hora Pra postar então dá umas 3 ou 4 horas para poder postar Porque minha net não colabora muito Mas até no último Na última edição do Code News, Eu tive que editar o vídeo 5 vezes Porque cada vez acontecia uma coisa Era direitos autorais, era acabar a força Travava o PC, que meu PC não é dos melhores Mas seja como for galera É isso aí, o vídeo deu trabalho para fazer Peço pra você aí que por favor, valorize meu trabalho aí, dê um joinha, um, favor, um favorito aí, né? É, e também inscreva-se aí no canal se você não é inscrito. E bem, galera, uh, além disso, no meu blog tem uma, uma votação, né? No meu blog vou deixar também o link na descrição. No meu blog tem uma votação lá no canto direito que vai estar tá escrito, vai estar tá a votação lá. Como você acha que Coffee Dury Ghosts vai ser? Vai ser ótimo? Vai ser incrível? Vai ser bom? Vai ser mais ou menos? Vai ser ruim? Vai ser péssimo? Vai ser horrível? Então, vão lá. E a, a, a votação vai acabar dia 17. Então, vão lá. Quero ver a opinião de vocês. Não vai mudar nada no canal. Mas é só que eu quero interagir mais com vocês, inscritos e tal. Então, quero saber a opinião de vocês. Então, vou deixar o link na descrição. Vai no canto direito do meu blog e vai estar tá lá a votação. Mas então, galera, é isso aí. Obrigado por você aí que deve ter visto que viu o vídeo inteiro aí. Mas, bem, é isso aí, galera. Valeu e fui. We'll be right back.